inferno. Tá calor pra caramba, velho. Tá muito quente, é que eu botei um bolo pra assar, você quer ver como é que tá? Quero. Ah, ele deve estar, eu vou abrir aqui o forno, olha só, dá uma olhadinha rápida, tá quente, hein? Ai, desculpa, é que essa calça é apertada. Agora eu vou abrir aqui, tá? Eu acho que eu tenho que trocar a calça. Eu tenho que trocar a calça. Você pode abrir? Eu abro, então. Mó. Desculpa, é que aqui na... O senhor é um chefe de cozinha convidado, não sabe que aqui ao lado da nossa cozinha do inferno tem uma fazenda. É que em Vassouras tem boi pra caramba. Então vamos tentar ver o bolo aqui? Olha, eu trouxe um forno. Ah, você trouxe um forno? Trouxe um forno portátil. Eu aperto o botão e ele se transforma em forno. Quer ver? Ó, vou apertar. É silencioso, é silencioso. Mas eu acho que ele explodiu antes. Ó, que maravilha! Não pode falar, já tem um bolo assando lá dentro. Ó, vou abrir pra você ver. Sabe o que eu tô a fim de fazer? Eu tô a fim de matar uns bois e colocar nesse forno. O que você acha? Acho melhor, né? Os bichinhos não param, né? Imagina você vai abrir um torneio. Eu acho que a gente tem que fazer picadinho do boi. De vassoura tá cheia. É. Na verdade, eu quero que você me ajude, que eu vou preparar um prato. Né? Eu vou pegar essa minha faca aqui. Essa faca assim. Ela é... Eu vou pegar de novo pra você ver. Essa é uma faca mágica, você vai... Cadê a faca? Cadê? Eu também tenho a faca. Quer brincar de faquinha? Quer brincar de faquinha? Eu tô brincando de boi, né? Vou pegar minha faca. Se tiver barulho de boi, eu pego essa faca e enfio no boi. Vou pegar a faca. Vou pegar outra. Olha o zorro. Não, mas isso aqui é o Star Wars. Não quer brincar, não? Ah, eu quero, mas eu tenho a minha. Eu vou pegar aqui. Peraí que agora eu vou ligar ela. Porque a minha é alta, né? Vamos lutar? Calma aí, vou jogar essa fora. Tu pegou uma especial, pô? Vou jogar outra. Minha faca é explosiva. Já sei, vamos continuar cozinhando. Eu vou jogar a minha fora também. Rapaz, desculpa, acho que eu vou ter que ir ao banheiro. Eu não tô me sentindo nada bem. Bem, então vamos terminar esse bolo logo, né? A gente fala demais. É, vamos ver como é que ele vai. Calma aí, deixa eu... Meu eletrônico, eu tenho que apertar o botãozinho e ele abre sozinho, quer ver? Ainda tem música, né?